quarto canto do barril da Canção Gaúcha, uma realização da Secretaria Municipal de Educação e Cultura, SMEC, com o patrocínio do Complexo de Rádios Luz e Alegria e também do jornal Folha do Noroeste. Silêncio, espera a tua vez, guri. Escuta, que é melhor do que falar. É moda véia que ainda eu não perdi e tá faltando pro respeito retornar. Em ritmo de chamarra, composta por Máximo Fortes, por título Fundamentos para Voltar, do estado de Santa Catarina, do município de Cunhaporã, Jonatas Luersen, Walter Vaz Júnior e Jaime Martim Auler. Silêncio, espera a tua vez, guri. Escuta, que é melhor do que falar. É moda véia que eu ainda não perdi e tá faltando pro respeito retornar. Meu velho pai e o destino já levou teu fundamento pros esteios de um galpão, onde a piazada volteando as brasas ouvi histórias e aprendi a ser irmão. Que mundo é este onde uma tela domina? Que cresceu pra se encolher. Que mundo é esse onde faltam horizontes? E os perdidos por TV não sabem ver. Que mundo é esse onde uma tela domina? Que mundo é esse que cresceu pra se encolher? Por TV não sabem ver. O beijamão nos padrinhos e madrinhas não humilhava o afilhado que o fazia. Se foi o tempo que os vizinhos se ajudavam e a luz desviada do mesmo sol que nos trazia. Peço pra Deus devolver em nossos netos, mesmo que sejam os que estão para chegar, a desvenda da saudade de outros tempos. O novo homem tem as forças pra buscar. Que mundo é esse onde uma tela domina? Perdidos por TV não sabem ver. Temos...
Silêncio. Espera a tua vez, guri. Obrigado.